Passei toda a tarde ensaiando, ensaiando essa vontade de ser ator. Acaba me matando. São quase 8 horas da noite e eu nesse táxi. Que trânsito horrível, meu Deus. Iluzia, iluzia, iluzia. Estou tão cansado, mas disse que ia. Luzia, Luluz está lá me esperando. Mais 2 entradas, uma inteira, uma meia. São quase 8 horas, a sala está cheia. Essa sessão das 8 vai ficar lotada. Terceira semana em cartaz, James Bond. Melhor pra Luzia, não fica parada. Quando não vem gente, ela fica abandonada. Naquela cabine, no Cine Avenida, revistas bordados, um rádio de pilha. Na cela da morte, no Cine Avenida, a me esperar. Próximo ano nós vamos casar. No próximo filme nós vamos casar. Luzia, Luluz, eu vou ficar famoso. Vou fazer um filme de ator principal. No filme eu me caso com você, Luluza, no carnaval. Eu desço do táxi feliz, mascarado. Você me esperando na bilheteria. Sua fantasia é de papel crepom. Eu pego você pelas mãos como um raio. Saio com você descendo a avenida. A avenida é comprida, é comprida, é comprida. E termina na areia do mar. E a gente se casa na areia, Luluza, na beira do mar, na beira do mar.